do meu YouTube, Enzo Gamer. Olha, deixa o like e se inscreve no canal. Vai ter vários jogos. A gente vai fazer vídeo de jogo? Aham, mãe. E você vai pôr com Control Free, né? Ah, é verdade. O jogo é o Donkey Kong Country. Ah, você fala inglês não, mas é isso aí. Mamãe, então vamos pôr. É porque você tá falando Country Free, eu acho. Aí a mãe entendeu outra coisa, mas é o jogo mesmo. Mamãe, Mas a gente não vai conseguir pôr por quê? porque a gente não vai conseguir, né? Com Control Free. Porque, né, a minha televisão tá bugando, não tem como. Não vai dar Não é que pra... a TV tá bugando. O que foi que a gente conversou? A gente conversou que não vai dar, e aí A gente vai colocar o PlayStation por quê? a gente vai colocar o PlayStation. Porque eu não entendo. Porque A mamãe colocou a fonte em algum lugar e não tá achando, não é? A mamãe colocou a fonte em algum lugar e não tá achando, por isso que não tá dando. Mas que depois, quando eu achar, a gente vai jogar, não é? Quando a gente achar, gente, a gente vai jogar no PlayStation. Qual o jogo que a gente vai jogar no PlayStation hoje? O de luta. O de luta? Você fala inglês não, gente, mas é King of the Fight. Alguma coisa assim, não é? Você tá empolgado? Tô muito empolgada. Você já sabe quem você vai ser? Não, Não? quem é você? Você não sabe qual personagem você vai querer ser? Não, aquela que é do cabelo branco. O do cabelo branco? Porque eu gostei dele. Depois a gente vai mostrar pro pessoal qual é o personagem, né? Não, vai ser agora. Não, eu tô terminando de lavar a vasilha pra gente almoçar, aí. Depois que a gente almoçar, a gente joga. Depois que a gente almoçar, a gente vai jogar. Uhul! Qual é seu papai de hoje? Vai ser arroz, feijão, frango. Não quero frango não. Aí você não come carne, você já contou isso pro pessoal? Olha, gente, cozinhando cenoura. eu não como carne, eu como cenoura com arroz e feijão. Que é a minha mistura favorita. É? Você come batata, né? Com batata. Você come verdura, vegetal, você só não come o quê? Carne. Por que você não come carne? Não sei. Quando eu provei uma carne eu gostei, só que agora eu não sei porque eu não gosto. Não sabe mais do que você não gosta? Não sabe. Não? Ô, gente, olha lá pra trás. Outra. Não, Marta. Gente, mas nossa, faz uma pirraça. Ô, gente, sabe esse tapete aqui? Esse tapete que tá na sala, na verdade, era um desses cobertor pesado, que tem até babado de cama de casal antigo, que casa de vó sempre tem. Então, é desse. Aí, a gente tava precisando muito de um tapete aqui em casa, tava fazendo falta, porque igual eu falei, e eu não sei se gravou, que em casa é muito úmido. Então a gente começou a sentir falta de, às vezes, tipo, ter um chão mais quentinho, né? Poder deitar no chão pra assistir um filme. E, tipo, não precisar ficar pondo edredom e tal. E aí a gente tirou, eu tirei o babado, né? Eu só puxei, já tava tão velho que puxei o babado, saiu tudo, virou um tapete. E ele fica pros meninos poderem brincar, pros meninos poderem correr, né? É isso. Só que toda hora que eu venho aqui, eles já bagunçaram de novo. Depois eu vou ver se eu gravo pra vocês um tour pelo nosso apartamento. Você vai gostar do tour pelo nosso apartamento? Agora que a gente já almoçou, eu achei bonitinho. O Enzo, ele é uma criança, assim, muito emotiva, né, meu amor? Ele é muito sentimental, ele
tudo ele se entrega de coração, assim, de uma forma extrema. Ah, mas toda criança se entrega, assim, toda criança se entrega, mas o Enzo é de um nível assim. Se ele vê uma foto dele quando ele era nenenzinho, ele se emociona. Au! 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 Mas é porque ele é muito emotivo, ele é muito sensível, ele gosta muito de carinho, né? Uhum. Mamãe te ama. E eu acho assim muito lindo da parte dele, sabe? E enfim. Né? Uhum. Eu aviso sempre quando minha mãe tá fazendo cocô. Eu gelo ruim. Eu gelo ruim. Tá, né? O que que isso tem a ver, mas tá bom. Mudando de pau pra cavaco, eu fico preocupada como é que tá essa questão da pandemia aí na cidade de vocês. Aqui a situação, assim, se tá na onda roxa o povo não respeita, se tá na onda vermelha o povo não respeita. Não então, respeita muito. não respeita, né? Uhum. Então não importa o que aconteça aqui. Eu tenho um cofrinho de casa. Por exemplo, se a gente puder sair pra Dos trabalhar, Toy até aí Story. tudo bem, mas as pessoas não conseguem entender o limite, elas Ah, meu aglomeram, Deus. enfim. Isso é um assunto que eu não vou nem entrar, porque é muito polêmico e eu não tô querendo polêmica. O que eu tô querendo dizer com a questão da pandemia é em relação a, por exemplo, Emanuel. Vou lá colocar. Emanuel ter tido tipo, bruxismo à noite, sabe? Ele teve um tempo atrás, mas passou e agora. Opa, desculpa. E agora tá voltando, né? E é devido a. Ele tá muito ansioso. O Emanuel tá com ansiedade seríssima, né, filha? Porque não pode sair. O Enzo sempre gostou muito de ir pra escola, o Enzo sempre gostou muito de brincar na rua. E aí agora que ele não pode estar fazendo essas coisas, o Francisco tá atacando. Então, assim, essa questão de ansiedade nele tem feito com que ele Eu já acordo desenvolva- brincando. Ele já desenvolva bruxismo, e, tipo, não importa quantas vezes ele brinque, não importa, tipo, quantas vezes ele corra, ele tem as necessidades, ele só tem 5 anos, então ele tá numa fase que ele precisa sair, que ele precisa ter contato com alguns outros coleguinhas e com essa pandemia a gente não consegue isso, né? E eu tenho pensado seriamente em começar a caminhar com ele, né? Caminhar até então, pelo menos na minha cidade, é permitido, porque é uma questão de saúde. E começar a caminhar com ele, né? Tomando as devidas precauções, porque ele já pode usar máscara, ele sabe o que é um distanciamento. Só que eu fico muito preocupada porque, tipo, pra eu levar ele, eu preciso levar o Francisco, né? Ou então eu tenho que fazer isso num horário que meu marido esteja em casa, pra eu sair só com ele. Porque a minha preocupação também, além dele, é o Francisco. O Francisco ainda não tem idade para usar máscara. O Francisco tem 1 ano e 9 meses. Ele tem até tentado colocar, né? Eu acho bonitinho que a nossa geração tá assim. Quer usar máscara, o Francisco é álcool em gel toda hora. Mas eu fico muito preocupada, porque a máscara ela reduz bastante a chance de contágio. O Francisco não podendo usar máscara. Então você tá dançando, neném? Que agora a gente vai jogar! Eba! O neném tá mamando, mas a gente vai jogar, né, Enza? E qual é o jogo que a gente vai jogar? O de luta! Vamos entrar no jogo. Vai. A gente não conseguiu conectar a outra manete lá porque ela tá com mau contato. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai jogar um de cada vez, né, Enzo? Enzo, vai! O Enzo é o militar aqui, ó. Eu esqueci o nome dele. Vai lá, Enzo. Vai começar de novo. Esse aqui é muito fortão. Derrotei! Enzo Game campeão!
Tá com pouca vida, né, menina? Tá com pouca vida. Ah, vai ele de novo. Próximo round. Mas o round é chifre. Esse é o meu garoto. Toca o interfone aí. Quem ganhou? Quem ganhou? Eu. Tem certeza que foi você? Aham, tem. Tem todos. Você mesmo! Enzo é demais! É que aquele meu fartão que eu escolhi é muito forte. É mesmo? Eu ganhei sorte. Vai, Enzo! O Enzo joga no desafio! O Enzo é o de azul, o desafio é o de vermelho. Tá apanhando. Foca a câmera, isso. Não se apaga. Isso aí, filho, mas você vai vencer, você tem potencial. Vou vencer uma hora. Isso aí, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá. Direita, esquerda, direita, esquerda. E achou o ataque especial? Ó, ele é bravo, ó. Direita. Agora nós estamos jogando Sonic Blast. Sonic Blast? É, isso é Sonic Blast Man. Sonic Blast? Tá gostando do jogo? Aham, tô. Só que tem um monte de vilão. Ele tá nadando pra frente. Ele tá Agora a gente tá jogando Donkey Kong, que ele tanto queria. Não consegui conectar pelo Nintendo, né? Então, como meu esposo comprou um CD do Play 2 que vem com mais de 3.000 jogos de Super Nintendo, aí eu lembrei disso. Eu falei, ele queria tanto jogar, e eu coloquei. Vai estar uma peça. Ai, minha vez. Olha, gente, a mamãe tá jogando Donkey Kong, só que não deu, né, pra jogar no Nintendo, porque, né, ela não achou o VIP, né, que é pra pôr. E olha ela jogando. Ah, vamos jogando. Tá conseguindo me filmar direito? Tô. Hello, hello, nice to meet you. Voice inside my head. Hello, hello, I believe you. How can I forget? Ei? Mamãe vai pôr pra você titi. Faz X, mamãe. X. Quem tá ganhando? Is this a place that I call home to find what I E é com essa tentativa do Francisco fazer uma torre que a gente encerra o nosso vídeo. Né? Hoje é terça-feira, então eu demorei pra encerrar. Encerra pra nós, né? Olha. Fala com o pessoal pra se inscrever. Se inscreve no canal, olha. Eu tô assistindo Pica-Pau, olha. Olha, eu tô assistindo Pica-Pau. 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 Deixa o joinha, se inscreve no canal.